Linha. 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 Barato. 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 Retângulo. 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 Usualmente. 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 Tamanho. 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 Aguarde. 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 Volta. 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 Claro. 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 Terra. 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 Passar. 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 Linha. Linha. Barato. Barato. Retângulo. Retângulo. Usualmente. Usualmente. Tamanho. Tamanho. Aguarde. Aguarde. Volta. Volta. Claro. Claro. Terra. Terra. Passar. Passar. Feliz. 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 Pinista. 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 Significar. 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 Acreditam. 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 Acreditam.
Selvagem. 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 Museu. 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 Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Caloroso. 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 Pobre. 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 Especial. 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 Feliz. Feliz. Pinista. Pinista. Significar. Significar. Acreditam. Acreditam. Selvagem. Selvagem. Museu. Museu. Homem de negócios. Homem de negócios. Caloroso. Caloroso. Pobre. Pobre. Especial. Especial. Facto. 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 Rota. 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 Balde. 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 Impressionar. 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 Excelente. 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 Evento. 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 Piloto. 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 Ordem. Ordem. Ordem.
ordem, alimentação, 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 bravo, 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 facto, facto, rota, rota, balde, balde, impressionar, impressionar, excelente, excelente, evento, evento, piloto, piloto, ordem, ordem, alimentação, alimentação, bravo, bravo, manhã, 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 de, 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 planeta, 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 distrito, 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 enquanto, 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 amarelo, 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 novo, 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 bolo, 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 implorar, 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 e manhã, manhã, de, planeta, planeta,
Distrito. Distrito. Enquanto. Enquanto. Amarelo. Amarelo. Novo. Novo. Bolo. Bolo. Implorar. Implorar. E. Querida. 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 Poema. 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 Escritório. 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 Cultar. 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 Milho. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Aconselhar. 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 Máquina. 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 Parque. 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 Convite. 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 Querida. Querida. Poema. Poema. Escritório. Escritório. Cultar. Cultar. Milho. Milho. Período de férias. Período de férias. Aconselhar. Aconselhar. Máquina. Máquina. Parque. Parque. Convite. Convite. Como.
Como. Como. Como. Suave. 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 Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Porquê? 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 Caso. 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 Postar, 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 todo, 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 todo. Perigoso, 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 cuidado, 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 cuidado. Sair, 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 como, como, suave, suave. Nave espacial. Nave espacial. Porquê? Porquê? Caso. Caso. Postar. Postar. Todo, todo, perigoso, perigoso, cuidado, cuidado, sair, sair. Um negócio, um negócio, um negócio, um negócio, solitário, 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 solitário. Tigela, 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 verifica, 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 verifica.
Artista. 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 Histórico. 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 Passaporte. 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 Proprietário. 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 Engenheiro. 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 Fábula. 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 Um negócio. Um negócio. Solitário. Solitário. Tigela. Tigela. Verifica. Verifica. Artista. Artista. Histórico. Histórico. Passaporte. Passaporte. Proprietário. Proprietário. Engenheiro. Engenheiro. Fábula. Fábula. Famoso. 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 Árvore. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. A principal. A principal. A principal. A principal. Frente. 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 Quadra. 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 Saudável. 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 Dragão. Dragão. Dragão.
dragão, lua, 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 passado, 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 famoso, famoso, árvore, árvore, por sorte, por sorte. A principal, a principal, frente, frente, quadra, quadra, saudável, saudável. Dragão, dragão, lua, lua, passado, passado, telescópio, telescópio. Telescópio, telescópio, brinquedo, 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 pintura, pintura. Pintura, pintura, dinheiro, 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 simples, simples. Simples, simples, você, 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 nós, nós. Nós, nós, sopa, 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 correr, correr. Correr, correr, estranho, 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 telescópio, telescópio. Brinquedo, brinquedo, pintura, pintura,
Dinheiro. Dinheiro. Simples. Simples. Você. Você. Nós. Nós. Sopa. Sopa. Correr. Correr. Estranho. Estranho. Ter. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Inteligente. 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 Orgulhoso. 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 Personagem. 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 Atrás. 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 Biblioteca. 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 Cumprimentar. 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 Ausente. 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 Tipo. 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 Ter. Ter. Cartão postal. Cartão postal. Inteligente. Inteligente. Orgulhoso. Orgulhoso. Personagem. Personagem. Atrás. Atrás. Biblioteca. Biblioteca. Cumprimentar. Cumprimentar. Ausente. Ausente. Tipo. Tipo. Manter.
Manter. Manter. Manter. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Fumaça. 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 Lento. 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 Sepultura. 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 Ainda. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Conjunto. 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 Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Obedecer. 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 Manter. Manter. Lado fora. Lado fora. Fumaça. Fumaça. Lento. Lento. Sepultura. Sepultura. Ainda. Ainda. Desenho animado. Desenho animado. Conjunto. Conjunto. Brilho do sol. Brilho do sol. Obedecer. Obedecer. Plástico. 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 Masculino. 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 Respeito. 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 Reciclar. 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 Reciclar.
Ponto. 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 Adiante. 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 Parede. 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 Líder. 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 Classe. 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 Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Plástico. Plástico. Masculino. Masculino. Respeito. Respeito. Reciclar. Reciclar. Ponto. Ponto. Adiante. Adiante. Parede. Parede. Líder. Líder. Classe. Classe. Nas proximidades. Nas proximidades. Procurar. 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 Neve. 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 Gráfico. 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 Céu. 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 Clima. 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 Legal. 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 Eu amiga, amiga, amiga,
Amiga. Espaço. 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 Empurrar. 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 Procurar. Procurar. Neve. Neve. Gráfico. Gráfico. Céu. Céu. Clima. Clima. Legal. Legal. Eu. Amiga. Amiga. Espaço. Espaço. Empurrar. Empurrar. Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Rico. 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 Olá. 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 Senhorita. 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 Descobrir. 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 Deitar. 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 Senhor. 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 Abelha. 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 Cão. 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 Queimar. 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 Eu mesmo. Eu mesmo. Rico. Rico. Olá. Olá.
Senhorita. Senhorita. Descobrir. Descobrir. Deitar. Deitar. Senhor. Senhor. Abelha. Abelha. Cão. Cão. Queimar. Queimar. Inseto. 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 Choro. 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 Pegar. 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 Saltar. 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 Venha. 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 Tornar-se. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Sorte. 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 Ganhar. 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 Leve. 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 Inseto. Inseto. Choro. Choro. Pegar. Pegar. Saltar. Saltar. Venha. Venha. Tornar-se. Tornar-se. Meio ambiente. Meio ambiente. Sorte. Sorte. Ganhar. Ganhar. Leve. Leve. Mensagem.
Mensagem. Mensagem. Mensagem. Vestir. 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 Lojista. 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 Conectar. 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 Pressa. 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 Poluir. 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 Obrigado. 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 Rosa. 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 Rainha. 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 Motorista. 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 Mensagem. Mensagem. Vestir. Vestir. Lojista. Lojista. Conectar. Conectar. Pressa. Pressa. Poluir. Poluir. Obrigado. Obrigado. Rosa. Rosa. Rainha. Rainha. Motorista. Motorista. Mudança. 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 Dentista. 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 Remédio. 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 Castanho. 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 Castanho.
Eletrônico. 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 Shampoo. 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 Escorrendo. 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 Esquerda. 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 Segurança. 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 Vejo. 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 Mudança. Mudança. Dentista. Dentista. Remédio. Remédio. Castanho. Castanho. Eletrônico. Eletrônico. Shampoo. Shampoo. Escorrendo. Escorrendo. Esquerda. Esquerda. Segurança. Segurança. Vejo. Vejo. Resistente. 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 Passear. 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 Forte. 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 Objetivo. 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 Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Somente. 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 Igreja. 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 Tigre. Tigre. Tigre.
tigre, desperdício, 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 canto, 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 resistente, resistente, passear, passear, forte, forte. Objetivo, objetivo, fazer compras, fazer compras, somente, somente, igreja, igreja. Tigre, tigre, desperdício, desperdício, canto, canto, cidade, cidade. Cidade, cidade, anjo, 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 cedo, cedo. Cedo, cedo, salve, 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 como, como. Como, como, nuvem, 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 coração, coração. Coração, coração, fraco, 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 rir, rir. Rir, rir, segredo, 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 cidade, cidade. Anjo, anjo, cedo, cedo,
Salve. Salve. Como. Como. Nuvem. Nuvem. Coração. Coração. Fraco. Fraco. Rir. Rir. Segredo. Segredo. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Torcer. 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 Importam. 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 Sussurro. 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 Ocultar. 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 Brilhante. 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 Durante. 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 Teste. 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 Rocha. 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 Introduzir. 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 Lugar, colocar. Lugar, colocar. Torcer. Torcer. Importam. Importam. Sussurro. Sussurro. Ocultar. Ocultar. Brilhante. Brilhante. Durante. Durante. Teste. Teste. Rocha. Rocha. Introduzir. Introduzir. Importante.
Importante. Importante. Importante. Prejuízo. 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 Mãe. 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 Sentir. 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 Programa. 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 Fogo. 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 Mandar. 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 Ampla. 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 Nebuloso. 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 Diligente. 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 Importante. Importante. Prejuízo. Prejuízo. Mãe. Mãe. Sentir. Sentir. Programa. Programa. Fogo. Fogo. Mandar. Mandar. Ampla. Ampla. Nebuloso. Nebuloso. Diligente. Diligente. Solta. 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 Febre. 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 Bebida. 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 Escolher. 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 Escolher.
Sugerir. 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 Sólido. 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 Azul. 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 Estude. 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 Osso. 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 Sobrevivência. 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 Solta. Solta. Febre. Febre. Bebida. Bebida. Escolher. Escolher. Sugerir. Sugerir. Sólido. Sólido. Azul. Azul. Estude. Estude. Osso. Osso. Sobrevivência. Sobrevivência. Diretor. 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 Questão. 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 Oi. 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 Frio. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Acima. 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 Cozinhar. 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 Em. Em. Em.
Em. Rápido. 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 Saúde. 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 Diretor. Diretor. Questão. Questão. Oi. Oi. Frio. Frio. Com licença. Com licença. Acima. Acima. Cozinhar. Cozinhar. Em. Em. Rápido. Rápido. Saúde. Saúde. Lado. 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 Ouvir. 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 Programador. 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 Opinião. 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 Seco. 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 Barulho. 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 Metade. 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 Estar. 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 Nevado. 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 Lição. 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 Lado. Lado. Ouvir. Ouvir. Programador. Programador.
Opinião. Opinião. Seco. Seco. Barulho. Barulho. Metade. Metade. Estar. Estar. Nevado. Nevado. Lição. Lição. Nublado. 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 Esta noite. Esta noite. Esta noite. Esta noite. Retorna. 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 Elétrico. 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 Exame. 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 Presidente. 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 Surpreendente. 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 Cheio. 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 Próprio. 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 Nascermos. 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 Nublado. Nublado. Esta noite. Esta noite. Retorna. Retorna. Elétrico. Elétrico. Exame. Exame. Presidente. Presidente. Surpreendente. Surpreendente. Cheio. Cheio. Próprio. Próprio. Nascermos. Nascermos. Buraco.
buraco, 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 difícil, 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 difícil. Lançar, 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 garçom, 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 garçom. Alcance, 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 caçar, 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 caçar. Beisebol, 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 esposa, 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 esposa. Flutuador, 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 cientista, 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 cientista. Buraco, buraco, difícil, difícil, lançar, lançar, garçom, garçom. Alcance, alcance, caçar, caçar, beisebol, beisebol, esposa, esposa. Flutuador, flutuador, cientista, cientista, acontecer, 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 acontecer. Toque, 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 relatório, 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 relatório. Violento, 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 violento,
Relaxar. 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 Luta. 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 Baixa. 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 Juntos. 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 Ilha. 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 Advogado. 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 Acontecer. Acontecer. Toque. Toque. Relatório. Relatório. Violento. Violento. Relaxar. Relaxar. Luta. Luta. Baixa. Baixa. Juntos. Juntos. Ilha. Ilha. Advogado. Advogado. Exposição. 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 Fresco. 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 Velozes. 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 Bem-vinda. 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 Calendário. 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 Clique. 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 Noite. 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 Outro. Outro. Outro.
outro, razão, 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 poupar, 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 exposição, exposição, fresco, fresco, velozes, velozes. Bem-vinda, bem-vinda, calendário, calendário, clique, clique, noite, noite. Outro, outro, razão, razão, poupar, poupar, viagem, viagem. Viagem, viagem, partida, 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 banco, banco. Banco, banco, seguro, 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 informação, informação. Informação, informação, ferrovia, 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 13, 13. Treze, treze, natureza, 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 futuro, futuro. Futuro, futuro, engraçado, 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 viagem, viagem. Partida, partida, banco, banco,
Seguro. Seguro. Informação. Informação. Ferrovia. Ferrovia. 13. 13. Natureza. Natureza. Futuro. Futuro. Engraçado. Engraçado. Veículo. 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 Inventar. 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 Estrada. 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 Capacete. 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 Mestre. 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 Mês. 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 Lírio. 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 Internet. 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 Círculo. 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 Tesouras. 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 Veículo. Veículo. Inventar. Inventar. Estrada. Estrada. Capacete. Capacete. Mestre. Mestre. Mês. Mês. Lírio. Lírio. Internet. Internet. Círculo. Círculo. Tesouras. Tesouras. Em linha reta.
Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Precisar. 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 Nome. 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 Bola. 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 Ventoso. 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 Borda. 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 Memorando. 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 Temperatura. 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 Emprestar. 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 Local. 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 Em linha reta. Em linha reta. Precisar. Precisar. Nome. Nome. Bola. Bola. Ventoso. Ventoso. Borda. Borda. Memorando. Memorando. Temperatura. Temperatura. Emprestar. Emprestar. Local. Local. Cavalo. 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 Para. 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 Bilhete. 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 Adorável. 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 Adorável.
todo mundo, todo mundo, todo mundo, todo mundo, às vezes, às vezes, às vezes. Às vezes. Shopping. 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 Ninguém. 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 Ator. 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 Sonolento. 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 Cavalo. Cavalo. Para. Para. Bilhete. Bilhete. Adorável. Adorável. Todo mundo. Todo mundo. Às vezes. Às vezes. Shopping. Shopping. Ninguém. Ninguém. Ator. Ator. Sonolento. Sonolento. Parece. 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 Esqueço. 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 Colocar. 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 Ensolarado. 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 Branco. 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 Imagina. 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 Diferença. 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 Longe. Longe. Longe.
longe, vender, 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 favorito, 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 parece, parece, esqueço, esqueço, colocar, colocar. Ensolarado, ensolarado, branco, branco, imagina, imagina, diferença, diferença. Longe, longe, vender, vender, favorito, favorito, estrangeiro, estrangeiro. Estrangeiro, estrangeiro, perder-se, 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 tor, tor. Tor, tor, chão, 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 anel, anel. Anel, anel, exemplo, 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 Deus, Deus. Deus, Deus, tráfego, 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 por cento, por cento. Por cento, por cento, ciclo, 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 estrangeiro, estrangeiro. Perder-se, perder-se, tor, tor,
chão, chão, anel, anel, exemplo, exemplo, Deus, Deus. Tráfego, tráfego, por cento, ciclo, ciclo, honesto, honesto. Honesto, honesto, meio, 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 irmão, irmão. Irmão, irmão, deixei, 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 atividade, atividade. Atividade, atividade, sombrio, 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 rabo, rabo. Rabo, rabo, serviço, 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 chuvoso, chuvoso. Chuvoso, chuvoso, boneco de neve, boneco de neve, boneco de neve, boneco de neve, honesto, honesto. Meio, meio, irmão, irmão, deixei, deixei, atividade, atividade. Sombrio, sombrio, rabo, rabo, serviço, serviço, chuvoso, chuvoso. Boneco de neve, boneco de neve, boa,
Boa. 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 Subtrair. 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 Enviar. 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 Construção. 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 Escorregar. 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 Avião. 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 Mercado. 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 Soldado. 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 Comunicar. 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 Arroz. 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 Boa. Boa. Subtrair. Subtrair. Enviar. Enviar. Construção. Construção. Escorregar. Escorregar. Avião. Avião. Mercado. Mercado. Soldado. Soldado. Comunicar. Comunicar. Arroz. Arroz. Indiano. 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 Ásia. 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 Plantar. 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 Peru. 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 Peru.
Lembrar. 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 Símbolo. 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 Caro. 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 Sem. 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 Perna, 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 indiano, indiano, Ásia, Ásia. Plantar, plantar, peru, peru, lembrar, lembrar, símbolo, símbolo. Caro, caro, sem, sem, clube, clube, perna, perna. Criança, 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 criança. Além disso, além disso, além disso, além disso. Pipa, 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 hambúrguer, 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 hambúrguer. Corredor, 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 mover, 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 mover. Falhou, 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 falhou. Voluntário, voluntário, voluntário,
Voluntário. Feriado. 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 Aceita. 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 Criança. Criança. Além disso. Além disso. Pipa. Pipa. Hamburger. Hamburger. Corredor. Corredor. Mover. Mover. Falhou. Falhou. Voluntário. Voluntário. Feriado. Feriado. Aceita. Aceita. Questionário. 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 Névoa. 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 Enigma. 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 Já. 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 Cibonete. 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 Escriturário. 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 Fritar. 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 Orelha. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Ciência. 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 Questionário. Questionário. Névoa. Névoa. Enigma. Enigma.
Já. Já. Sabonete. Sabonete. Escriturário. Escriturário. Fritar. Fritar. Orelha. Orelha. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Ciência. Ciência. Poucos. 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 Ovo. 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 Pugar. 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 Através. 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 Clássico. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Aqui. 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 Construir. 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 Refeição. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Poucos. Poucos. Ovo. Ovo. Pugar. Pugar. Através. Através. Clássico. Clássico. Ao longo. Ao longo. Aqui. Aqui. Construir. Construir. Refeição. Refeição. Local na rede internet. Local na rede internet.